Fala galera, sejam todos bem-vindos ao canal EA. Tudo bom com vocês? Pessoal, que saudade, cara, que eu tava de fazer isso, mano. De gravar, de tirar um tempinho pra trocar uma ideia com vocês, pra assistir um pouco de BTS, mano. Porque vocês sabem, né, que tudo que eu faço aqui no canal é tipo primeira vez. Então, desde quando eu fiz a pausa, eu não vi nada de novo, né? A única coisa que eu tava tendo em contato com o BTS eram as músicas que já tinha na minha playlist que eu já ouvi. Então eu não sei o que tá pegando, as novidades e tal. Na verdade eu sei porque, né, ali no Instagram e as redes ali a gente vai rodando ali o feed e vai vendo que tem algumas novidades e tal. Tem uns vídeos que apareceram novos aí, né? Teve, eu acho que o Butter. Não sei se foi o Butter, acho que foi. Butter Natalino. Tem o bagulhinho lá que é Seven Fates, que eu não sei o que é, mas sei que é uma parada nova aí que tá pra vir. Então, assim, muita coisa apareceu, inclusive o videozinho de hoje não tinha na época que eu tava gravando, né, no ano passado. E aí é um vídeo novo para mim, então por isso que eu resolvi trazer para vocês. E eu tava bem curioso para assistir, que pelo título vocês já sabem que é lá o show lá na. Como é que diz? Como é que é? Crosswalk. Como é que é Crosswalk? Na. Ô, mano, calça de pedestre, calçada de pedestre, não, faixa de pedestre, faixa. Ai, mano, comecei bem já, mano, comecei bem. Eu tava com saudade disso, de fazer, cara, isso aqui, ó. Eu curto pra caramba, né? Já ajeitei o cenáriozinho. O que vocês acharam dos cards selecionados pra semana? Dá uma olhada aí, olha só que bacana. Ficou massa, né, mano? Ficou massa. Esses cards aqui são show de bola. E o que vocês estão fazendo, galera? Como é que estão as coisas aí? Faz muito tempo que a gente não troca uma ideia. Como vocês estão? Contem aí. Conta no chat. Conta aí se você estiver vendo depois do chat, depois da estreia. Conta nos comentários. Eu quero saber como todo mundo tá, né? E como foi o ano novo, como foi o Natal de vocês aí. Bora interagir, que eu quero saber como que foi o final de ano aí de vocês, galerinha. Lembrando, tá? Vou fazer aqui o jabá de sempre. Arroba JQD underline no Twitter, Instagram e TikTok. TikTok tá bombando, mano. Tá bombando não, mas sempre tem uma sempre tem uma coisinha nova por lá. Então, todas as redes têm a conteúdo exclusivo. Então, se você for no Twitter, é um tipo de conteúdo que eu lanço por lá, né? Faço enquete e tal. Instagram é uma parada mais pessoal, tem lá meus outros lados, né? Karateka, meu lado gamer, meu lado romântico. Então, se você tá interessado um pouco aí na minha vida também, Instagram. O TikTok é mais umas besteirinhas que tem por lá. Então, segue nas redes porque cada uma delas tem o seu conteúdo exclusivo. Falando em conteúdo exclusivo, lá no Instagram também tá rolando o sorteio, que você já sabe. Se você acompanha o canal, você sabe. O álbum Butter, dois ganhadores, o Peaches e o Cream, né? Que era pra sair até o final do ano, mas não saiu. A gente não bateu a nossa meta de 50k. Então, bora bater essa meta. Vamos botar um mês aí, né? Já que a gente tá voltando pro canal, recomenda, galera. Chama o pessoal aí pra gente bater essa meta de 50 mil inscritos. Sei lá, até o final de. Vou botar um pouco de mais de um mês, hein? Até o final de fevereiro. Fevereiro. Então chama o pessoal que eu quero sortear logo, cara. Eu tô com medo de meter o dedo nesse plástico aqui e tipo, fazer um. Sabe? Fazer um estrago aqui. Porque toda vez que eu vou gravar, eu tenho que fazer o transfer aqui dos álbuns pro meu guarda-roupa. Porque senão eu deixo aqui a Julie derruba, acabou o prêmio, ninguém mais ganha nada. Então assim. É, vamos sortear logo antes que eu meta o dedo ali e estrague o plásticozinho. Tá? Então, bora bater essa meta de 50k. Tá quase, cara. Tá aí faltando quase 2.500, né? Eu já fui, já teve bem mais longe. Já teve bem mais longe. Pessoal, e aí? Já falei tudo? Eu não sei se eu falei tudo. Eu falei das coisas aqui, né? Queria desejar as boas-vindas pra galera que tá retornando aí comigo também. Meu Deus, já falei 4 minutos, cara. Meu, eu não tenho jeito, eu não tenho jeito. Mas eu queria mostrar pra vocês uma coisinha. Ah, eu nem falei. Olha só, eu vou me atropelando. Mas olha só. Agora eu posso usar o quê? O meu calendário do BTS. E a Thaís mandou pra mim, Thaís da entrelinhas.popart lá no Instagram, que também fez aqui o bastidor do On. Show de bola, mano. Show de bola, só parceria top aqui. Sem falar da Gabi, né, mano? Sem falar da Gabi que forneceu várias camisetas, vários cards aí, que eu recomendo muitíssimo, muitíssimo qualidade impressionante das duas.
né? Tanto na papelaria quanto na camisaria. Olha só que bonito. Faltou só os contatos aqui embaixo passando igual televisão. E falando em contatos igual televisão, o que que vocês acharam dessa minha introdução dramática? Contem aí no chat que eu quero saber. Eu ia falar que deu trabalho, mas não deu tanto trabalho, não. Eu tava achando que ia dar mais trabalho. Botei a música dramática, botei umas cenas e tal. Não ficou bem do jeito que eu queria. Aí tá bom, tá bom. Me diz aí o que que vocês acharam. Eu só quis fazer um bagulhinho diferente pra fazer esse. Pra dar esse pontapé inicial de 2022. Pessoal, já falei demais, já falei demais. A gente vai falando mais durante a semana. Ah, só queria lembrar pra vocês. Lembrar pra vocês não, falar pra vocês uma parada. Vou dar uma pausa. Não! Calma, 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 que não é tipo essa pausa de, né, de não postar conteúdo. Eu vou fazer não é uma pausa, mas um replanejamento, um calendário novo, né? Para não ficar tão corrido e não abusar tanto do tempo de vocês também. Tá? Vídeos aqui no canal a gente vai fazer por enquanto, né? Vai ter toda semana, mas por enquanto, segunda, quartas e sextas-feiras. Então, esses são os dias de postagem aqui no canal. Nos outros dias eu vou estar postando nas outras redes também, no Instagram, TikTok, né? Porque a gente precisa estar presente em todas as redes. Então, segunda, quarta e sexta, aqui no YouTube, exclusividade. E nas outras redes eu vou estar nos outros dias também, tá? Então, só pra gente se organizar. Então, amanhã não tem vídeo, mas quarta eu quero vocês aqui comigo, porque a gente vai ter um vidião. Como diz o como diz o Doug, um vidião. É aqui, tá? Novamente, e sexta também, aí segunda, quarta, sexta, infinitamente sem parar. Belezinha? Belezinha? Tô com saudade de falar belezinha pra vocês. Belezinha? Falta só o que doidura. O que doidura se pá rola no vídeo. Pessoal, chega de conversa. Acho que eu já falei tudo que eu tinha que falar. Falei das redes, falei do sorteio. Não esquece do sorteio, galera. O sorteio é muito importante. Eu quero dar de presente logo esse álbum pra vocês. Queria ter dado no final do ano, mas não deu. Vamos lá, vamos lá. Ó, o Dinzinho, cara, o Dinzinho. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos lá que eu já falei demais. Deixa eu liberar a telinha pra vocês. Olha, cara, eu tava com saudade de falar isso. Deixa eu liberar a telinha pra vocês. E vamos nessa. Eu tive que dar uma esticadinha. Cara, eu tô eufórico, mano. Eu tô eufórico porque é o primeira gravação do. Meu Deus. Não, tá gravando. Ah, cara, que susto. Deu um gelinho no coração agora, porque eu achei que não tava gravando. Imagina se eu falo tudo isso e não tá gravando. Enfim, tive que esticar aqui, né? Por causa dos direitos autorais. E ainda assim pode ser que pegue. Vamos torcer para que não. Faz a figa de vocês, do jeito de vocês, assim ou assim, pata de vaca ou dedo de macaco. Vamos lá, que meu Deus do céu, eu tô louco pra caramba hoje. Vamos lá, vamos lá. É o efeito da vacina. Eu tomei a terceira dose da vacina hoje, meu braço parece que vai cair. Aí vamos lá, vamos lá. Já liberei a telinha? Já liberei a telinha. Vamos lá para mais um react de BTS. Vamos nessa. All right, now listen up. I know you guys just played some big live shows. You know what? You blew the roof off the place, and I'm not surprised because you guys are brilliant, tremendous, sensational. You're big time singers. You're BTS. But those gigs were merely a. E o traje da galera, mano. O traje ali, se eu não me engano, é aquele do finalzinho de Butter mesmo, né? Que eles estão lá dançando naquela, tipo, plataforma cheia de luz. É isso mesmo. Parece, me parece o mesmo, os mesmos ternos. É isso? Starter, an appetizer, because today you are going to play the biggest venue of your life. Isso é novidade, hein? James, there is not a venue. Just a crosswalk. That is a crosswalk, and it's the hottest. Ouvi falando inglês, mano. This ticket in town, okay? We just play for 50,000 people at SoFi City. Now he wants us to play next to some gas station. So what do you say? Are you in? Yeah. Yeah. Guys, I said, are you in? Yeah. Yeah, he absolutely loves it. We actually are very excited about this, aren't you guys? Yeah. Aren't you guys? We love James. Oh. He's not just the Papa Mochi. He's now a friend Mochi. Who? Why Mochi라고 하는데? Because he's so sweet. 너 그냥
모찌 같이 생겨서 그렇게 부른 줄 알았는데. 정확하게 모찌. 모찌. 먹는 거 같다. 그지? 그거지네. 모찌 모찌. 오우. J-Hope. I wanted to show you a little bit of choreo. It's short for choreography. You know, I've played the crosswalk 7 or 8 times now. It's a different beast. So I'll show you some stuff that traditionally works out there. Yeah. You know what I mean? You're welcome. So it's more sort of stuff like... Vai vir um anunciozinho aí. Deixa eu passar aqui. Ai, mano. Peraí. Deixa o bonequinho voador passar aqui. Eita, que eu acho que deu uma travada no meu computador. Vamos nessa. Ele quer ensinar, mano, o J-Hope a dançar. A gente sabe que é uma, né, uma brincadeira, obviamente. Mas J-Hope, né, mano? J-Hope. Oh, mandou a minhocona ali, mano. That sort of stuff. They're loving it. I don't speak Korean, but I can get by. They are absolutely loving it. Wait, James, what about something more like this? Yeah, I mean, bit of that, bit of mine. You know, two good options. All right, let's move on. Cara, isso me lembrou aquela batalha do filme das Branquelas, sabe? Que elas entram na pista e tem tipo a... Como é que é? Van Gels? Não sei, mano. O nome das outras duas lá, tipo, que é do mal lá, as patricinhas e tal. E aí elas ficam, tipo, batalhando e tal. Não sei, mano. Mas me veio uma cena das Branquelas aqui na cabeça. Vocês já assistiram Branquelas? É um filme bacana de assistir. É bem pastelão, assim. Mas é bem engraçado. Vale a pena. Okay, guys, we're 10 minutes till showtime. Let me tell you, your opening acts, they're nearly done and they are rocking it. Opening act? What opening act? Tudo a ver. I saw Thelonious Funk at the Jazz Cellar last month and immediately I just knew I had to book him. I mean, listen to that bass slap. Eu gosto, mano. Eu gosto desse estilo. Não faz sentido nenhum. Não faz sentido. This is it. We ready? Yeah, we're ready. A cara do cara, mano. O pessoal do carro aqui tá curtindo, mano. Olha lá. O outro. Ali, ó. Tipo eu se estivesse ali, mano. Mano do céu, que saudade que eu tava de ver esses caras, mano. Cars, go! Acho que muita gente ficou com inveja do James, mano. Primeiro por levar o Jimmy no cavalinho. Depois, por isso. Saca a mão do James.
I gotta sell some merch. Get your butter. I got BTS butter. Do you want a BTS's? This is BTS butter. Yeah, it's $100. Jay Hope made this butter himself. Okay, there we go. Done. There's your butter. You want the butter? The BTS butter? There you go. All right, there you go. Ah, 이 노래가 진짜 말 그대로 그 버터에 대한 노래가 아니라는 거 우리 중에 누가 제일 말해줬어야 되는데. BTS butter tastes sensational. Não é bala? There you go. Não acertou nenhuma dentro, mano. Caiu tudo fora, não. Deixa eu olhar de novo. BTS butter tastes sensational. Não é bala? There you go. Olha lá. Caiu uma dentro, mano. Okay, guys. The next song is Permission to Dance, okay? And I need your permission on these liability waivers. Okay? Just sign them, it's not a big deal. Just need you to sign those if you can. Thank you very much. And then I also need you to sign these headshots, okay? Again, they're liability headshots, okay? All right, I got signed liability waivers. Yeah? Cara, imagina, mano, tu tá ali, né? Só por estar ali, vendo os caras na... Mano, esqueci o nome de novo, como é? Crosswalk. Ah, vocês entenderam. Só de estar ali assistindo os caras, né, bem de pertinho, e daqui a pouco aparece o James ali entregando o cartazinho e folha, foto assinada, mano. Olha lá, olha lá. Mano. 20% off the merch. Okay, guys. PTD. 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 Esse som é foda demais. Olha lá, a mulher tá emocionadaça, mano. Olha só, mano. Tô me arrepiando aqui, cara. Que inveja, mano. Okay, guys, that last performance was, as the young people say, fire! Fire! Let me tell you, somebody better call the fire department, because the next song is going to be explosive. It's going to be dynamite. It's going to... Oh, man, achei que já ia rolar fire ali. Eu já falei, meu Deus do céu. It's going to be the bomb. Quase me babei. We're going to blow this place up with some dynamite, guys. Dynamite! No, I'm sorry. I can't see how somebody would have thought that. I apologize. I'll choose my words more carefully next time. Genuinely, I'm very, very sorry. That's are we good to go? That's fine, yeah. Go ahead. Good to go. Okay, yes. Go get changed. It's time for Dynamite! Which is the name of the song! The song's called Dynamite! I cannot stress that enough! There's no actual. See guys, everyone stay supple, stay warm. Stay warm, okay? Ai, mano, que vibe, que... De mim, cara, eu tava com uma saudade desses caras, mano. Tonight.
Muito bom, mano, muito bom. Cara, tava com uma saudade de assistir alguma coisa dos rapazes. Vocês sabem, cara, vocês sabem. Eu escuto só aqui, né? Tudo que é de novidade, eu só vejo e escuto aqui. Então, cara, foi muito bom, né, ver uma coisa nova com vocês. Eu tava com muita saudade de verdade, né? Não só deles, mas de todos vocês também. Cara, que legal, que legal. Muito bom estar de volta ativo aqui com vocês. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. É, eu curti pra caramba fazer aí pra vocês. E é isso aí, pessoal. Não esquece de deixar um likezão nesse vídeo, né? Não vou enrolar muito porque eu já falei demais. Já passou de 20 minutos aqui. Não esquece de deixar um like nesse vídeo. Deixa o likezão. Deixa o likezão. Falando em likezão, eu tô pra comprar uma parada que vai revolucionar o likezão. Mas logo, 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 logo vem aí. Por enquanto não tem, mas vai, deixa o likezão, martelo o likezão. Não esquece também de se inscrever no canal caso você ainda não seja inscrito, tá? E caso você ainda não seja inscrito, não esquece também de ativar o sininho, cara. É muito importante ativar o sininho porque vai te lembrar aí das notificações. Então deixa o like, se inscreve no canal, ative o sininho. Deixem também aqui as suas sugestões de músicas. Vocês viram que já tem um bocado de música ali no quadrinho, né? Se você não presta atenção, a hora que sobe ali o nome das músicas, são as músicas que estão ali anotados no quadrinho, que vão vir aí futuramente. São sugestões de vocês, né, que comentaram e tal. Então, muita coisa que tá ali ainda tá por vir. Mas comenta aí, né, deixem sugestões também aqui nos comentários para que eu possa fazer os próximos vídeos para vocês, que eu vou aumentando sempre ali no quadrinho, né, e colocando sugestões novas também, beleza? Então, deixa o like, se inscreve, deixem as suas sugestões, sigam lá nas outras redes também, @jqd_, todas elas com conteúdos exclusivos. Falando nas redes, eu fiz um post na aba da comunidade falando do novo pack de emoji, né? Então, se você ainda não é membro do canal e quer aí ter acesso a novos emojis, né, do BTS, emojis personalizados, seja membro do canal e apoie também o canal. Além de desbloquear benefícios exclusivos, vocês vão estar... Eita, aqui, agora deu uma embolada. Vocês vão estar também contribuindo com o crescimento do canal e com todas as... como é que se fala? Com todas as melhorias. Melhorias é a palavra que eu queria chegar. Microfone, iluminação, decoração, qualidade visual, sonora. E é isso aí, galera. Se vocês ainda estão comigo no chat, provavelmente eu estou botando ali, né, os emojis no chat. Se vocês não acompanharam a estreia, eu vou deixar um comentário com todos os emojis disponíveis aí para os membros do canal. Belezinha? Tem um videozinho explicando lá como se tornar membro, como que funciona a parada. Então, se você tem interesse em apoiar o canal e desbloquear esses benefícios exclusivos, dá uma olhada lá na página inicial, seja membro, ou aqui na estreia, no íconezinho de cifrãozinho, seja membro. Falei tudo o que tinha para falar. É isso aí, galera. Muito obrigado pela presença de todos. Espero que vocês tenham curtido esse vídeo. E na quarta-feira tem mais, belezinha? É isso aí, pessoal. Fiquem bem, façam bem, beijão, peace, continuamos com as manias de sempre. Eu só não lembro como é que era o coração duplo. Tinha um coração duplo, eu não lembro se era assim, como é que era? Não sei, agora não sei. Eu vou ter que rever os meus vídeos pra aprender as coisas que eu fazia, mano. Olha só o nível da parada. Pessoal, vou nessa, porque meu braço tá quase caindo aqui e a gente se vê na quarta-feira, belezinha? No mesmo horário, no mesmo lugar, às 16 horas aqui no canal. Cara, eu não sei nem mais a minha fala, mano. Mas é isso aí. Beijão. Até mais. Fui. É nóis.